Senhora Presidente, uma questão de ordem? Pois não, vereador Camires. Invocando o artigo 118 para inversão de pauta do projeto legislativo 17-2024. O motivo é que estou preocupado que no final dessa sessão não haja quórum. Mínimo, né? Perfeito. Então, vamos votar essa solicitação de inversão de pauta. Em votação, solicito às vereadoras e vereadores que registrem os seus votos. Eu voto sim, senhora presidente. Voto sim, senhora presidente. O vereador Sandro Fantinel vota sim, vereador Cadori vota sim. Voto sim, senhora presidente. Vereadora Tatiane Friço, vota sim. Voto sim, senhora presidente. Vereador Adriano Bressan também registra o voto favorável, vota sim. Vota sim, senhora presidente. Vereador Zé D'Ambros, vota sim. É encerrado o registro dos votos, é encerrada a votação. A solicitação de inversão de pauta foi aprovada por unanimidade dos vereadores presentes em plenário. Ausências: vereador Clóvis Xuxa e vereador Scalco.